Che iso? È la niña. È la forte per me. Io te vendo. Ma come fa iso? Marco Antonio devolveu ela per me. Você teve com teu marido? O dia inteiro. E tenho um monte de coisa para te contar. Eu não quero saber. Você está com tua filha? Está tudo bem? A gente foi no advogado para saber o que podemos fazer para ter nosso filho de volta. Um advogado. Se chiama dottore Ivan Maurizio. O senhor Francesco contratou ele para ajudar nós dois. E você foi em questo advogado, dottore Ivan Maurizio, junto com teu marido? Ele precisava saber de tutta a história. E você me volta com questa bambina nos braços? Porque a mãe dele não me deixou entrar em quella mansão para ver a minha filha. Aí ele morreu de pena de você e te devolveu tua filha. Você não precisa ficar com ciúme por causa disso, Mateo. E quem tá com ciúme? Quem tá com ciúme?